Boa noite. Você fica agora com as notícias que são destaque em Minas nesta terça-feira. Polícia Civil começa a investigar a morte de bancária que passou por cirurgia estética em clínica de BH. Mulher é a principal suspeita de matar marido, cujo corpo foi encontrado dentro de uma cisterna. Empresário que esteve em Juiz de Fora no dia do tiroteio que matou um policial civil durante suposto serviço de escolta não autorizada, depõe na Justiça de São Paulo. Motorista com sinais de embriaguez perde controle da direção e invade loja. Três radares são campeões de flagrantes de excesso de velocidade na capital. Começou a valer hoje a lei que impede prisão de eleitores, exceto em três situações, e uma delas é o flagrante. Você já se previne contra a osteoporose? Preparamos uma reportagem especial sobre o assunto. Mulheres que estudam mais têm menos filhos, foi o que mostrou um levantamento da ONU. Mais informações sobre essas e outras notícias a partir de agora. A Polícia Civil começou a investigar a morte de uma mulher que morreu depois de uma cirurgia estética realizada em uma clínica do bairro Santo Agostinho, na região centro-sul da capital. A família nem chegou a registrar boletim de ocorrência notificando alguma possível relação entre a morte e o procedimento médico. Mas por causa de denúncias, agentes da Polícia Civil retiraram o corpo da bancária Renata Bretas, de 36 anos, do velório, que estava sendo realizado no cemitério Parque em Itabirito, na Grande BH, para fazer autópsia. Renata Bretas tinha 36 anos. No velório da bancária, em Itabirito, na região metropolitana de Belo Horizonte, a emoção de familiares e amigos. A Renata era a pessoa mais feliz, alegre, que eu já conheci, já convivi. Era a pessoa, assim, que para ela não tinha tempo ruim, sabe? Ela é aquele que pensou, assim, até dos problemas dela, ela ria. Que dor. Que perda, que dor. Dói muito. Renata colocou prótese de silicone nos seios e fez uma lipoaspiração nas axilas na quarta-feira passada, nesta clínica em Belo Horizonte. Segundo familiares, ela retornou à clínica na sexta, dois dias após a operação, para ser reavaliada. Na sequência, foi liberada pelos médicos. Mas no fim de semana, a bancária voltou a sentir muitas dores e na última segunda-feira sofreu uma parada cardíaca. Renata ainda foi levada às pressas para este hospital em Itabirito. Ela chegou em estado gravíssimo e não resistiu. Ela começou a passar mal, ligou para a cunhada, que mora na frente, pediu para ela que estava passando mal. A cunhada foi, só que viu que ela estava piorando, começou a gritar, pedir ajuda. Eu moro do lado dela, eu fui lá para ajudar. Aí ela estava muito cansada, amarela, ela estava com ventilador no pé, sentindo muito calor. Aí pegamos e levamos ela, eu fui com ela no carro, ela foi no meu colo, perguntou onde estamos indo. Eu falei, para o hospital. Ela muito cansada, começou a trincar os dentes, espumar a boca roxando, os olhos virando. E ela muito gelada, suando frio. Chegando próximo ao hospital, em frente à igreja da Boa Viagem, ela segurou minha mão, apertou e falou, eu tô morrendo. A Daniela era amiga de Renata desde a infância. Disse que a cirurgia estética era um sonho da bancária. Era o sonho de anos, anos que ela falava. Eu falava, Renata, não precisa, seus peitos são bonitos, grande não, eu vou pôr. Ela falou, minha mãe, meu pai está com raiva, mas eu vou colocar, Dani, que se eu morrer, eu vou morrer feliz com meu sonho realizado. Renata tinha um filho de 6 anos. A Polícia Civil investiga as causas da morte. A família está de acordo, o médico legista vai fazer a necrópsia para tirar qualquer dúvida. Por meio de nota, a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica Regional Minas Gerais disse que recebeu a notícia da morte de Renata Bretas com pesar e que o entendimento da entidade é que se trata de uma infeliz fatalidade, visto que o local onde a paciente foi operada é adequado e o médico que realizou o procedimento é devidamente formado, especialista em cirurgia plástica e membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. E hoje de manhã, um motorista com sinais de embriaguez perdeu o controle da direção e invadiu uma loja em avenida movimentada de Contagem, na Grande BH. Ele foi preso e confessou aos policiais que passou a noite em um bar. Te mostram o momento em que o carro capota na avenida João César de Oliveira, em Contagem, na Grande BH, por volta das 5h30 da manhã. O veículo atinge parte da estrutura de um ponto de ônibus e só para depois de bater na porta do estabelecimento.
O condutor, Igor Antunes Prates, de 27 anos, e um passageiro descem do veículo. Os dois tiveram ferimentos leves. Por sorte, nenhum pedestre foi atingido no ponto de ônibus. Além do susto, o administrador da lanchonete já contabiliza os prejuízos. Porta de aço, a vitrine, né, de vidro, as mesas caíram muito estilhaços de vidro, vão ter que ser substituídas. O chão, talvez com alguns arranhões. A fachada da loja de ACM também vai ter que ser modificada. Então, um prejuízo bem extenso aí. O motorista contou aos militares que perdeu o controle do carro após ser fechado por outro veículo na avenida. Segundo a Polícia Militar, ele apresentava vários sintomas de embriaguez. Para os policiais militares no local, ele alegou que realmente estava voltando de um bar onde passou a noite, que ingeriu cerveja. Eles constataram a sonolência, olhos vermelhos, hálito etílico, andar cambaleante, sinais característicos de embriaguez ao volante nos termos da legislação em vigor. Iago está preso nesta delegacia, que também fica em Contagem, na região metropolitana. Ele não tinha passagens pela polícia. O motorista pagou R$3.000 de fiança e foi liberado. E nós vamos trazer para você daqui a pouquinho informações sobre uma coletiva que foi dada pela Clínica Forma, localizada no Santo Agostinho, aqui em Belo Horizonte, onde a Renata Bretas passou pelas duas cirurgias nas axilas e também implante de mamas. E a gente vai trazer as informações dos médicos que realizaram essa cirurgia para você daqui a pouquinho. E uma mulher é a principal suspeita de matar o marido, cujo corpo foi encontrado dentro de uma cisterna. Isso aconteceu em Uberaba, no Triângulo Mineiro. Segundo a polícia, a mulher apresentou contradições no depoimento e acabou confessando. O corpo do aposentado Lanes Marques de Souza, de 60 anos, foi resgatado por bombeiros nessa cisterna, no bairro rural de Peirópolis, em Uberaba, no Triângulo Mineiro. A esposa da vítima e suspeita, Ana Cristina Conedeira, de 55 anos, foi quem chamou socorro, alegando que ele cometeu suicídio. Os bombeiros até procuraram por Lanes, mas como ele não foi encontrado no quintal da casa, a Polícia Civil descobriu o homicídio. Nós pegamos várias contradições nas suas declarações, a cena do crime não condizia com o que ela tentava fazer crer, e então nós confrontamos elas com essas informações que nós tínhamos, que não acreditávamos nela. Então ela acabou confessando mesmo o crime, que agrediu o companheiro e ela empurrou ele na cisterna. Moradores do bairro rural, vizinhos do casal, estão assustados com o crime. Umas coisas dessa a gente nunca viu, muita polícia, caco de bombeiro ali, a gente nunca tinha visto isso ali. Aí a gente, né, fica meio assustado. Ah, você até é doido, assustou demais, né, Nossa Senhora da Badia. A gente não esperava isso, nunca aconteceu isso aqui, né? A gente ficou abismado. Segundo a polícia, o casal estava junto há 16 anos e há poucos meses houve uma separação por conta de briga. Lanes foi morar com a família e foi procurado por Ana Cristina, que pediu para reatar o relacionamento. Ele voltou a morar na casa e em pouco tempo ela cometeu o crime. Ou seja, se ele estava ameaçando ela, não faz sentido que ela insistisse para ele voltar para casa. Então nós estamos investigando isso daí. Pode ser que ela tenha premeditado, sim. Ana foi liberada após prestar depoimento e, por enquanto, vai responder pelo crime de homicídio em liberdade. Ministério Público Federal abre inquérito para investigar aquele acidente que matou três pessoas de uma mesma família na BR-050. O filho de 6 anos foi o único sobrevivente. O objetivo é investigar a omissão por parte da MGO Rodovias, empresa responsável pela BR-050, no trecho onde aconteceu o acidente, entre Araguari e Uberlândia. Porque no local em que ocorreu o acidente, deveria ter uma defensa metálica e não tinha. O carro passou em cima de um buraco e capotou, e o fato de cair no buraco foi a causa da morte daquelas pessoas. O inquérito civil público instaurado pelo Ministério Público Federal também investiga se houve negligência por parte da MGO, já que o carro foi localizado 2 dias após o acidente. Houve uma omissão grave por parte da MGO. Como existe um inquérito da Polícia Civil, nós vamos aguardar a conclusão do inquérito.
para depois ver o que nós faremos aqui no âmbito federal. Morreram no acidente Alexandre Monari, de 38 anos, a esposa dele, Belques da Silva Miguel Monari, de 35 anos, e o filho, Samuel da Silva Miguel Monari, de 8 anos. O filho mais novo, de 6 anos, foi o único sobrevivente. Benjamin da Silva Miguel Monari conseguiu sair do carro e foi encontrado na beira da rodovia com escoriações, sinais de desnutrição e hipotermia. Eles saíram de Rio Quente, onde comemoraram o aniversário de Belques, e voltavam para Campinas. A Polícia Civil de Araguari também investiga o caso. O outro carro que se envolveu no acidente já passou por perícia. Ontem nós exibimos aqui no Jornal Band Minas uma reportagem falando sobre o número de denúncias de detentos e de familiares sobre as condições de tratamento dadas pelos agentes penitenciários nos presídios mineiros. O número correto de denúncias que foi registrado pela Ouvidoria Geral do Estado é 1.400. Pedimos desculpas pelo erro e entre essas denúncias também há manifestações que são pedidos de informações, segundo a Ouvidoria, e ainda sugestões e elogios. E agora nós voltamos a falar sobre aquele caso envolvendo policiais civis de Minas e de São Paulo, que terminou com a morte de um agente da Polícia Mineira e que feriu dois policiais que são de São Paulo durante um suposto procedimento de escolta para dois empresários que fariam uma troca de dólares em reais na última sexta-feira em Juiz de Fora. O empresário que fugiu após a troca de tiros se apresentou hoje em uma delegacia na capital paulista. Flávio Souza Guimarães, que não participou do tiroteio, segundo a polícia, fugiu em uma aeronave fretada da Zona da Mata. No depoimento, Flávio disse que surgiu uma notícia no mercado que um empresário de Juiz de Fora, conhecido como Antônio Vasconcelos, realizava empréstimos para empresas em forma de fundo de investimento e que Flávio seguiria para Juiz de Fora, acompanhado de um advogado e de um executivo da empresa e que sempre procurava viajar com segurança particular. Flávio negou que estivesse levando dólares ou até mesmo malas de viagem e que não sabia que havia policiais na escolta contratada. A polícia ainda não tem informações sobre a origem dos 14 milhões de reais, a maioria em notas falsas, que foram encontrados no local onde ocorreu o tiroteio, no estacionamento de um hospital em Juiz de Fora. Quatro policiais civis de São Paulo seguem presos na Grande BH. E um policial da Civil de Minas Gerais segue detido no Seresp de Juiz de Fora. A irresponsabilidade no trânsito é flagrada diariamente pelos radares da capital. Só no primeiro semestre deste ano foram aplicadas mais de 161 mil multas por meio dos equipamentos de fiscalização eletrônica. Três deles são recordistas em flagrantes de infrações. Veja onde eles estão. Eles estão espalhados por toda a cidade. Tem demais, viu, só? E o pior é que esse radar aí, cada época que passa, a gente é surpreendido, porque o pessoal coloca radar e não põe uma faixa, um mecanismo de advertência, você entendeu? É bom colocar o pé no freio mesmo. Ao todo, são 374 radares distribuídos em Belo Horizonte. Tem radares muito próximos um do outro, mas eu acho que deveria ter radar mesmo, porque tem muita gente doida aí, corre muito. O radar, ele é algo positivo, né? Porque a gente vê aí que o trânsito cada dia, né, tem ficado violento, né? Segundo a BH Trans, somente no primeiro semestre deste ano foram aplicadas mais de 161 mil multas na capital mineira. Quase 92 mil ocorrências foram por excesso de velocidade, mais de 41 mil por invasão de faixa exclusiva e quase 28 mil multas por avanço de semáforo. Estamos na Avenida Cristiano Machado, altura do bairro Sagrada Família, na região leste de Belo Horizonte. Por se tratar de uma descida em uma via de trânsito rápido, este é um dos radares que mais flagra infrações na capital mineira. Provavelmente a pessoa acha que esquece que aqui é fiscalizado através do aparelho, né? Aparelho, o radar. Então ele aumenta a velocidade, colocando em risco toda a segurança dele e de terceiros aqui. Os outros radares com mais aplicação de multas estão localizados na Avenida Pedro I, altura do bairro Planalto, e na Avenida Carlos Luz, no bairro São Luís. Um dos objetivos da fiscalização eletrônica é garantir a segurança do trânsito e, consequentemente, reduzir o número de acidentes. O principal é disciplinar os condutores, né, a respeitar os limites de velocidade e contribuir, cada um contribuindo para o bem maior, que é a vida, que o nosso trânsito, infelizmente, né, ele mata. E confira no próximo bloco, entrou em vigor a lei eleitoral que impede a prisão de eleitores para garantia de voto no segundo turno, mas há três situações que a lei não protege o infrator.
lei eleitoral que impede a prisão de eleitores, exceto se for flagrante delito ou em mais dois casos, se não houver mais recurso judicial ou por desrespeito ao salvo-conduto, já está em vigor. No primeiro turno, 91 pessoas foram presas e 4 menores apreendidos em Minas Gerais. O dia em que os mineiros irão às urnas definir quem será o governador do estado e votar para presidente do país está chegando. Mas o que nem todo mundo sabe é que já a partir das 17 horas do dia de hoje, começa a valer a regra que proíbe a prisão de eleitores. Infringiu a lei, dependendo do dia que seja, se foi pego, tem que ir em cana sim. Acho que é errado, né? Aí a oportunidade para eles aprontarem e não ser preso, né? Eu acho que está certo mesmo. Certíssimo. Todo mundo tem direito de votar. Um absurdo, né? Ué, porque o mundo não pode parar por causa da política, não. A lei existe para garantir que o cidadão exerça o direito ao voto. No entanto, segundo a Justiça Eleitoral, a determinação não é sinônimo de impunidade. Se ele estiver em flagrante delito, ele pode sim ser preso. Por exemplo, no caso se estiver praticando o crime de tráfico de drogas, de roubo. A outra situação é se ele tiver sido condenado e a sentença não couber mais nenhum tipo de recurso. E no caso daquele que desrespeitar o salvo-conduto. Quando você estiver correndo o risco iminente de uma prisão, você pode receber o salvo-conduto, que é uma garantia de você ir e vir sem ser molestado, sem ser preso. 91 pessoas foram presas e 4 menores apreendidos no dia do primeiro turno das eleições apenas por crimes eleitorais no estado, segundo a Polícia Militar. Com receio que o número aumente no dia do segundo turno, o Tribunal Regional Eleitoral alerta a população. O que é importante que o eleitor tenha em mente é de se dirigir ao local de votação de forma tranquila e pacífica. Respeitar a escolha do próximo, do seu amigo, do seu conhecido, do seu vizinho. Cada um tem direito de escolher aquele governante que melhor lhe convier. Segundo a Polícia Militar, em função de outros crimes cometidos, sem considerar os eleitorais, foram presos em todo o estado na semana do primeiro turno, que foi aí de 2 a 9 de outubro, 6.087 prisões. A autópsia no corpo da bancária, que morreu em Belo Horizonte após fazer 2 cirurgias estéticas na capital, já foi feita pela Polícia Civil. E hoje à tarde, a diretoria da clínica Forma, localizada no bairro Santo Agostinho, na região centro-sul de Belo Horizonte, concedeu uma coletiva para explicar os procedimentos que foram feitos nas cirurgias de Renata Bretas. O cirurgião Frederico Vasconcelos e o anestesista e vice-diretor clínico Denner Diniz falaram com a imprensa sobre os procedimentos e a morte de Adriana Bretas. Segundo eles, tanto a mamoplastia, ou seja, a colocação de próteses de silicone nos seios e as lipos realizadas nas axilas, ocorreram totalmente dentro da normalidade, em procedimentos inclusive muito rápidos. Eles consideram o caso uma fatalidade e uma das principais causas aí que podem ter levado à morte de Adriana foi uma embolia pulmonar aguda. Atendemos ela na sexta-feira, antes dos meus procedimentos cirúrgicos, o qual ela se apresentou bem, estava, chegou andando, chegou conversando, animada, rindo. Ela estava bem no final de semana, que passou bem no final de semana, mas que de manhã cedo acordou bem e pediu ao pai, aí ao supermercado, alguma coisa, para trazer alguma coisa para ela da rua, e quando voltou, ela realmente já estava entrando em quadro de insuficiência respiratória. E aí, segundo, né, o namorado, foi atendida pelo médico, Dr. Marlon, quando pedido para falar com o Dr. Marlon, ele falou que realmente a situação estava ruim e que tinha uma grande chance dela falecer. Um quadro, segundo o Dr. Marlon nos passou, né, e aparentemente é o que é um quadro de embolia pulmonar aguda. O doutor Denner Diniz explicou o que é exatamente esta embolia pulmonar que pode ter levado a Adriana à morte. A principal suspeita nossa é embolia pulmonar. Né? A embolia, o que é? Resumidamente, você tem a formação de um trombo, né? Mais de 95%, é um êmbolo, é coágulo sanguíneo, que se formam nos membros inferiores, normalmente perna e pelve. Né? Isso é um quadro de trombose, ainda não é embolia. Começou a formação do trombo. A partir do momento que esse trombo se solta, e isso pode acontecer em qualquer momento, desde um pós-operatório imediato, como 2, 3, 4 dias depois, a partir do momento que ele se solta e cai na circulação sanguínea, ele impacta diretamente na circulação pulmonar. Né? Aí está instalado o quadro de embolia pulmonar.
A clínica onde os procedimentos foram realizados tem uma certificação de segurança da ONA, Organização Nacional de Acreditação. Uma necrópsia foi realizada no corpo de Adriana para ajudar nas investigações e apurar a possibilidade de negligência médica. O ritmo de vida está deixando as pessoas mais impacientes que de costume. Esse é um dos sintomas da síndrome do pensamento acelerado. Assunto de hoje do nosso colunista Paulo Navarro. Olá, o genial psiquiatra Augusto Cury alerta para o mal do século, a ansiedade. É o que chama de síndrome do pensamento acelerado, SPA. Resultado dessa sociedade sem privacidade, com overdose de informações. Somos uma constante pilha de nervos sofrendo por antecipação. Para Augusto Cury, é uma superconstrução de pensamentos e numa velocidade tão alta que estressa e desgasta o cérebro. O resultado desta guerra silenciosa e interna é desastroso. Impede o desenvolvimento da inteligência, impede de refletir antes de reagir, expor e não impor ideias, impede a pessoa de colocar-se no lugar do outro. Os sintomas do SPA são cansaço, dores de cabeça e musculares, irritabilidade e mais. Dificuldade para trabalhar com pessoas lentas, transtorno do sono e déficit de memória. 20% das pessoas são deprimidas. Já o SPA ocorre em 80% de adultos, crianças e adolescentes com 3 ou mais sintomas. Pensem, uma criança de 7 a 10 anos guarda mais dados que um filósofo grego quando seu país estava no auge. É isso aí. E veja a seguir como se prevenir contra a osteoporose, uma doença que já atinge 10 milhões de brasileiros. Estamos de volta e o assunto agora é saúde. A osteoporose atinge cerca de 10 milhões de brasileiros, de acordo com a Organização Mundial da Saúde. Mulheres costumam apresentar a doença com mais frequência que os homens. Dona Irlanda tem 80 anos e há 10 descobriu por meio de exames que tinha osteopenia, uma pré-osteoporose. Passou a tomar cálcio e a praticar exercícios físicos. Faz exames periódicos para acompanhar a doença, que acabou não se agravando. Hoje eu estou fazendo caminhada e sempre procuro caminhar numa postura mais correta. Eu acho que eu não vou ter osteoporose não, porque eu me cuido. A osteoporose atinge cerca de 10 milhões de brasileiros. Segundo a Organização Mundial de Saúde, homens e mulheres são acometidos pela doença, mas as mulheres em número maior. Uma em cada 3 com mais de 45 anos de idade tem osteoporose. De acordo com este especialista, o fato está relacionado aos hormônios. A partir do momento que ela entra no período da menopausa, né, pré-menopausa, pós-menopausa, essa perda de massa óssea se acelera. Então ela está mais predisposta a ter desenvolver a osteoporose e, consequentemente, as fraturas aí pela doença. Ainda segundo o especialista, entre os fatores de risco da doença está o sedentarismo. Adolescentes já fazem atividade física, ajudam a prevenir a osteoporose a longo prazo. Mas outros fatores de risco que a gente pode citar da osteoporose, o tabagismo, pacientes fazem abuso de álcool, diabetes, hipertiroidismo, algumas drogas, por exemplo, como o uso de corticoides, pacientes que têm baixa ingesta de cálcio também. Segundo o médico, a doença é silenciosa e não costuma apresentar sintomas. Pode ser desenvolvida em qualquer idade, mas é mais prevalente nas pessoas mais idosas. Geralmente mulheres acima dos 65 anos e homens acima aí dos 70 anos, né? Se não tratada, a doença pode levar à morte. Tem estudos mostrando que pacientes que sofrem fratura nesse sentido têm uma recuperação mais lenta e aí tem um risco maior de óbito por esse motivo. Mulheres que estudam mais têm menos filhos, foi o que mostrou um levantamento feito em vários países. E quando saímos às ruas para conversar com as belo-horizontinas, é fácil encontrar mulheres que adiam a maternidade e que estão decididas a ter apenas um filho. Só depois de 4 anos de casada, a Érica decidiu ser mãe. Antes, ela investiu na carreira de psicóloga e fez pós-graduação. Aos 32 anos, veio a gravidez. A chegada da Maria Luísa trouxe muitas mudanças. A questão financeira pesa muito, né, no orçamento. A gente gasta com muitas coisas e a rotina, né, com o trabalho, para saber conciliar isso, né? A mãe quer investir na educação da menina e, diante dos gastos e da rotina de tarefas domésticas pesada,
Já decidiu com o marido que a Maria Luísa não terá um irmãozinho. O que pesa hoje no início, pela idade dela, é o gasto com fraldas, roupas, porque perde de roupa assim com muita facilidade. Então você vai lá, compra mais roupa. Então isso tudo vai pesando, né? O Brasil está entre os países com a menor taxa de fecundidade do mundo. Em 1940, uma mulher tinha em média 6 filhos. Número que caiu para quase 1,9. Entre os fatores que mais interferem neste cenário estão a escolaridade, a renda e a idade. Entre as mulheres com até 4 anos de estudo, são 2,9 filhos. Número que cai para 1,82 quando a mãe estudou até 11 anos. Os dados são do relatório da Agência de Saúde Sexual e Reprodutiva das Nações Unidas. Conciliar o trabalho e tarefas domésticas com a maternidade é outro desafio. Este demógrafo explica que países que passaram pela redução da taxa de fecundidade só conseguiram reverter a situação, defendendo, na prática, a igualdade entre homens e mulheres. Divisão de tarefas iguais entre homem e mulher, o máximo possível. Políticas públicas que favoreçam a conciliação entre trabalho e ter filho. Isso vai licença maternidade, e paternidade, provisão de creches e de políticas públicas que ajudem a criar as crianças. E a igualdade salarial entre homens e mulheres quando fazem as mesmas tarefas. Eu quero muito ser mãe, sempre quis isso desde pequena, mas eu quero ter minha profissão, eu quero continuar esse avanço que a mulher adquiriu. Nada de ser dona de casa. Não, nada de ser dona de casa. Nosso jornal está chegando ao fim. Para você rever as reportagens que nós mostramos hoje, tem muita coisa importante, né? Você deve acessar youtube.com/tvbandminas. Ficamos por aqui. Obrigada pela sua audiência e até amanhã.